Os blocos de carnaval mais tradicionais da cidade antecipa em primeira mão para a SGTV os preparativos para esta grande festa popular em São Gotardo. Olá! Hoje no nosso espaço de entrevistas nos estúdios da SGTV estamos recebendo Fabrício Rezende Couto, ele que é um dos responsáveis, né, pela organização da UTI, Unidade de Tontura Intensiva, um bloco que existe há mais de 15 anos em São Gotardo e faz a alegria de muita gente. Boa noite, Fabrício, seja bem-vindo. Boa noite. Fabrício, a programação da UTI para esse ano de 2008, como é que está? Não, está muito... bem atraente, né? Vai ter a noite da fantasia, né? Vai ter o desfile da praça, né? Que todos os anos nós desfilamos. E esse ano, em vez de desfilar só duas vezes, nós vamos desfilar os quatro dias na praça. O horário vai começar às 7h30 da noite na praça e no salão do clube, né? É onde vai ser o evento, vai começar a partir das 11 horas da noite. O que é a história da UTI, para quem não conhece? Acho que todo mundo aqui em São Gotardo, né, sempre ouve falar UTI, a famosa UTI, a alegre UTI, mas nem todo mundo conhece a história. Por exemplo, quem foi que começou assim, ó, os idealizadores desta festa? Quem foram? Os idealizadores desta festa foram o Vandinho Bueno, o Gilberto da Farmácia, o Cachoeira, o Costinha, o Gogó, e assim, eles começaram num ato de brincadeira mesmo, de unir a turma deles, e dentro de uma casa. Aí o negócio foi crescendo, e hoje se tornou um evento beneficente, né, que está inteirando 15 anos de existência já. Para você que é de São Gotardo, né, bem conhecido aí por todo mundo, você acha assim que o carnaval de 15 anos atrás, quando começou a UTI, para hoje, teve modificações? Muitas modificações, com certeza. Mudaram as músicas, né? Hoje as marchinhas estão até esquecidas, né? Na verdade. O povo hoje gosta é do que está rodando, né? Que é o axé, que é... como é que é? É rock, esses negócios, né? Fabrício, a questão dos postos de venda e dos preços também, que parecem estar muito mais atraentes do que o ano passado. Ah, com certeza. Os preços estão muito acessíveis esse ano, né? Os postos de vendas é no Clube Campestre, né? Na portaria do clube. E lá Pratos Confecções. Os pacotes já estão à venda. Homem R$120, mulher R$90. E a questão das diárias, serão 35 homem e 25 mulher, mas sem a camiseta, né? Só ganha camiseta quem compra o pacote. O
Quem nunca participou da UTI, que está em casa assistindo agora nesse momento a SGTV e que não saiba o que acontece ali dentro, né? Dentro desses 4 dias? Tem a questão da bebida, né? Isso, você compra o pacote, né? A bebida liberada, tem o caldeado, né? Que a gente libera também, tem refrigerante. Que é uma novidade para esse ano, né? É uma novidade. Tem refrigerante, tem água mineral, entendeu? E assim, é um lugar que dê muito conforto, né, para o público, né, de São Gotardo. Menores de 18 anos podem participar da festa? Podem participar, porém com autorização dos pais ou responsável. Lembrando assim, falando ainda um pouquinho de UTI, mas destes anos anteriores, você que eu acho que sempre participou das festas, teve alguma história engraçada dentro da UTI que você se lembre assim agora de... Bom, existe várias histórias, mas assim, a mais engraçada de todas é o futebol, né? Que é os homens vestidos de mulher, né? Que acontece no Clube Campestre São Gotardo. Vai ser no domingo. É no domingo que vai acontecer. Aí de lá nós já vamos descer para a praça, né? Que é o bloco da UTI, com o bloco da banda mole, né? Que é os homens vestidos de mulher. E assim, querer chamar todo mundo para participar. Todo mundo perder a vergonha aí, vestir uma saia e vamos pular carnaval. Carnaval é alegria, gente. Não? É sem briga e só alegria. Carnaval 2008 na cidade de São Gotardo promete? Promete muito. Não só para UTI, como para a praça também. Eu conversei hoje nos estúdios da SGTV com Fabrício Rezende Couto. Ele que junto com mais algumas pessoas aí de bom coração, uma vez que a renda deste carnaval será revertida para a creche Menino Jesus, né? Estão organizando nesse ano de 2008 mais uma festa e mais uma boa festa. Fabrício, eu queria deixar o microfone e as nossas câmeras abertas para você, para que você possa convidar aí as moças, rapazes, mamães, papais, uma vez que é uma festa bem tranquila, vale a pena todo mundo participar, né? E fazer aí desse carnaval de São Gotardo um carnaval bem bacana. Vamos convidar todos aí para participar do carnaval, né? Que o nosso carnaval da UTI não é só jovem, né? Inclui pessoas mais velhas também, né, que participam e tal, e queremos convidar todos aí para ir lá nos prestigiar para nós fazermos um bom carnaval. E a SGTV deixa você agora neste momento com imagens de carnavais anteriores da UTI.